Puxa vida, realmente show de bola, viu? Olha, muito boa, realmente é top de linha. Silenciosa, ela tem até um ciclo silencioso, ó, silente contra e tal. Muito boazinha, realmente. Ah, olha só, tá desniveladinha. Olha. Oh, rapaz, ela é silenciosa. Poxa, realmente, parabéns, viu? Parabéns mesmo. 13 dias de vida. Vai longe. Não, o aparelhinho ele tem um controlinho, você põe lá atrás. Mostrou tudo certinho, viu? Mostrou tudo perfeito. O aparelhinho veio aqui, colocou lá, a máquina mostrou 100%. 100% operante. Olha como trabalha. Silenciosa. Acho que eu vou comprar outra, viu? Isso que a gente chama R$ 1.800 jogado no lixo. Olha. Ah, não, é normal, é normal. Normal, é. Normal. É normal, é. Olha, tá batendo, tá sacudindo aqui, ó. Olha, tá sacudindo, oh, meu Deus. Judiação, viu? Realmente. Mas ó, tá fora de nível, ó. Tá sem nível, não tá nivelada, tá com um parafuso frouxo. Tenha dó, gente, tenha santa paciência, pelo amor de Deus.